Amigos, vocês que chegaram até o final desse vídeo, o meu muito obrigado. Eu quero agradecer a sua participação aqui no nosso canal. E você que chegou até o final desse vídeo, ainda não se inscreveu no nosso canal, eu convido você a se inscrever no nosso canal e ativar o sininho para receber novas notificações como esse vídeo que você acabou de assistir. Para que nós venhamos produzir conteúdos bacana como esse, eu peço que você, todo vídeo que a gente postar, comenta, compartilha e deixa o seu like, porque isso faz com que o YouTube entenda que o nosso conteúdo está sendo bem aceito, tá bom? Pessoal, e para confeccionar essa linda bancada, como vocês acabaram de assistir, nós utilizamos as ferramentas da nossa parceira, da Castor, como por exemplo desempenadeira dentada, pincel e também a espátula. Tá bom, pessoal? Para você que quer comprar essas ferramentas, na descrição desse vídeo tem um link. E é só você clicar nesse link e você vai direto para a loja da Castor Ferramentas. Sabe por que que nós, aqui do canal Oliveira Construtor, utilizamos as ferramentas da Castor? Porque a Castor está há mais de 40 anos no mercado brasileiro e o mais legal de tudo é 100% brasileiro. Então, por isso que nós aqui do canal Oliveira Construtor, nós apoiamos e aprovamos aí as ferramentas da Castor, tá bom? É só clicar no link, você vai abrir uma janela para você aí com diversas ferramentas como rolo, desempenadeiras, espumas e várias ferramentas de primeira para você que quer comprar. E o mais legal de tudo, que o preço da Castor é muito especial e muito bacana. E para você que comprar, você entrou lá, comprou, se você quiser ganhar aquele desconto bacana, é só colocar aí no carrinho da sua compra, quando você estiver terminando de fazer a sua compra, o cupom de desconto Oliveira10, e aí você vai ganhar aquele desconto show de bola, tá bom, pessoal? Só queria deixar essa dica para vocês e encerrar o vídeo aí deixando aquele abraço e abençoando a sua vida. Que o Senhor Jesus Cristo te abençoe, um forte abraço do amigo Oliveira e até o próximo vídeo. Tchau!